Charles Emanuel. Você sabe por que o Hitler matou uma porrada de... Inventa moda, velho. Quando tu não é que moda. Dentro do forno aqui, ó, pra mostrar. Mas tem que acender outra fogueira pra... Tá. Agora é a hora do nível lá, né? Vou nivelar pelo seu lado aí. Tá reto? Não. Não. Aqui é, também tá. Aqui tem a de ventre, aquela de ventre, não. É... O que é? Ele falou. Eu trouxe meu guarda-costa, mano! O guarda-costa dele? Aí! Aí, tá bem que tá filmando, hein? Guarda-costa, mano! É, isso aqui é o nosso guarda-costa. Ele vai ficar. Vou deixar ele aqui. Qual o nome dele, Danilo? Não vou pôr lá dentro, não. Falou, hein? Agora entra o fogo, agora você vai ver. Opa, esqueci de trazer meu todinho, né? Então. Galera, olha o barulhinho que me encanta. Esse barulhinho dá uma fome. Um grosso aí, alto. Copiou ou não? Precisa de um cabo de enxada, um pouco mais grosso. Yeah.